pessoal, todos bem? Eu me chamo Lucas Sgreccia e esse é mais um quadro do Garagem Rock Blues. Quadro com apoio da Fender Brasil. Hoje eu quero fazer um review de um pequeno grande artefato, capaz de reproduzir os mais clássicos sons do rock and roll e blues. Extremamente versátil e objetivo na sua proposta. Esse cara aqui, o Fender Blues Junior SE. Após o lançamento do Blues Junior 3, a Fender lançou o Blues Junior SE, que é essa série que eu vou mostrar pra vocês aqui. A finalidade da Fender lançar o Blues Junior SE foi reduzir o custo, né, para você consumidor. Então ele é um configurador que tem quase o mesmo projeto da versão anterior. As mudanças mais significativas são a ausência da chave FETS, porém ele já vem com essa gordura a mais, né, como se essa chave já estivesse ativa. O alto-falante, que é de 12 polegadas também, porém é um Eminence Design by Fender, né? Ou seja, um alto-falante desenvolvido para Fender pela Eminence. E de resto ele é tudo igual. Ele possui o mesmo chassi preto antioxidante, os mesmos controles, que eu vou estar falando para vocês daqui a pouquinho, e a mesma configuração de válvula, que são 3, 2H7 e 2L34 do Power, que eu também vou estar falando com mais detalhes para vocês. Agora eu vou falar dos controles dele, né? Do painel dele. Especificamente, então ele tem entrada para guitarra, né? Ele possui controles de volume, treble, bass, middle, master e reverb. A luz de LED que indica se o amplificador está ligado ou não. E a chave liga e desliga. Lembrando que o reverb dele é um reverb acotronics de mola. Agora eu vou falar um pouquinho dos controles dele, né? Como que funciona, né? Então ele tem um volume e um master, né? O que isso significa? O volume, ele excita a pré-amplificação do amplificador, né? Então ele trabalha mais com as válvulas de pré. Você abrindo esse controle, ele pode te dar um drive mais estilo fuzz, deixando o controle de pré menos acentuado. E abrindo o volume master, você vai estar usando as válvulas de power. O som vem com aqueles harmônicos super evidentes, né? Com uma gordura maior, né? Com mais definição de graves, médios e agudos. Ou seja, vem aqueles tins mágicos, cheios de cores, aqueles sons que só a Fender te dá, macios e perfeitos para serem empurrados com seus pedais de drives prediletos. Esse amp ele possui duas válvulas EL84 na potência, né? São válvulas russas, né? Muito comuns nos amps britânicos, já vou estar falando desse detalhe em breve para vocês. E três válvulas 12H7 no estágio de pré-amplificação, sendo que a última válvula é a inversora. Uma das coisas muito legal desse amp é a versatilidade dele, né? Porque o circuito de pré dele é bem na praia de Fender mesmo. Então ele vai dar esse clean Fender. Porém, como eu tinha falado antes, as válvulas EL34, né, que são válvulas russas, mas porém, é muito comuns nos amps britânicos, elas dão um som um pouco mais ardido. Então torna esse amp muito versátil, foi um tiro certeiro da Fender. Como eu falei da versatilidade dele, ele é um amp de um canal só, né? Ele tem um clean excelente. Muito fácil de trabalhar com pedais, né? Então você pode estar usando seus pedais de drive predileto que ele vai se aceitar muito bem. E apesar do nome blues, ele não se limita apenas ao gênero, né? Ele é muito bom para tocar classic rock até hard rock, né? E sons com texturas limpas, né? Como vou estar mostrando para vocês depois. E além de tudo, apesar do tamanho reduzido dele, ele é muito potente. Esses 15 watts dele falam muito. Né, ele é suficiente para você tocar em gigs pequenas, né? É, tem palcos maiores, né? Você pode estar microfonando ele e usar ele como retorno de palco, né? Ele é um amplificador perfeito. Além da versatilidade dele para gravar, né? Ele é muito fácil de saturar o power dele para você conseguir aquele drive mágico de válvula de potência. Ou seja, ele é um amp capaz de incomodar o baterista e técnico de som facilmente. E para tocar blues, então, ele é perfeito, né? Aliado de uma boa de Stratocaster. Nossa, ele vai te proporcionar sons a lá Silver Vogue, Jimmy Hendrix, John Mayer, Clapton, né? E pra tocar rock and roll também, né? Ele é muito fácil você conseguir nuances a lá dentro de Gilmore. Ou então, Rolling Stones, um amplificador roqueiro, cruzeiro, né? Na sua mais pura essência. Esse amp aqui ele é usado por muitos artistas famosos, né? Como John Mayer, Eric Clapton, um usuário fiel dele também em gravações. Em palco já foi registrado ele usando do Junior. Noel Gallagher do Oasis, também um usuário fiel.
E o The Edge do YouTube, né, pra vocês verem como ele é versátil, né? Eu vou estar mostrando pra vocês agora algumas possibilidades sonoras desse amp, né? Pra me auxiliar, eu vou estar usando um pedal de chorus, um pedal de delay, um pedal de drive mais leve e um pedal de drive um pouco mais agressivo, a fim de mostrar a versatilidade, né? Eu vou caminhar desde do blues ao rock até o hard rock. Thank you.
gostaram desse quadro do Garagem Rock and Blues? E pra quem não conhece o meu trabalho, não deixe de conferir as minhas redes sociais que aparecem na descrição do vídeo pra você aí. Obrigado, mais uma vez não deixem de curtir e de compartilhar esse quadro. É muito importante pra nós. Muito obrigado, até semana que vem, valeu!